Série número 4, a série onde já alinhou os nadadores júniores. Na pista número 1, dublinense José Monteiro. Na pista 2, da União Piedense, André Alves. Na pista 3, do Natação de Valongo, Francisco Lourenço. Na pista número 4, do Famalicão, Afonso Silva. Na pista 5, do Algés, Miguel Almeida. Na pista número 6, do Futebol Clube Ferreiras, Afonso Gouveia. E na pista número 7, dos bolonenses, Luís Mendonça. Temos o Miguel Almeida, o mariposista do Algés, bem na frente neste momento. Afonso Silva a aproximar-se agora, o nadador do Famalicão. A ir também bem na pista 7, o Luís Mendonça. Vence Afonso Silva na pista número 4 com 2.13.80. Na segunda posição, Miguel Almeida do Algés, 2.14.15. Terceiro lugar para Luís Mendonça dos Bolonenses em 2.16.66.